Olha, mais um. Dessa vez é pro Playboy. Playboyzão de Minas. Aécio Neves, nosso querido estadão de Minas. Ê, Playboy, quantas noitadas bonitas, hein? Com o dinheirão dos açougueiros rolando solto. Quantas festas regadas a uísque 12 anos, vinho de mil conta garrafa, né? Tudo bonito, tudo ajeitado. Mas eu acho que de hoje em diante tua barriguinha começou a dar um friozinho, né? Você viu? O que aqui se faz, aqui se paga, Playboy. Perdeu, Playboy. Deve estar mascando o freio, né, caboclo? Deve estar desesperado. Apesar que tem casona, tem mansão, tem helicóptero, né? Tem um mundo velho de trem que os açougueiros facilitava demais. Mas tá chegando a hora, hein? O Cunha era o poderoso, achava que ninguém punha a mão nele. Tá pagando. Cabral, dono do Rio de Janeiro, acabou com o Rio de Janeiro, tá pagando. E agora eu vou mandar um avisinho pra você, viu? Ó, vai pagar também, porque Deus é pai, não é padrasto, meu amigo, e você vai pagar. Aquelas malonas de 2 milhões que você carregava, tá cheio de gente morrendo nos hospitais, viu? E vou te contar mais uma. Os coxinha não vão ficar batendo panela lá pra tirar você não, sabe por quê? Nós não temos bandido de estimação, Playboy. Eu quero que você apodreça na cadeia, o povo brasileiro quer, não sou eu. Eu quero que você mofe na cadeia pra sentir o que é um pai de família levar um filho e não ter vaga no hospital. Sabe por que não tem, Playboy? Porque vocês assaltaram a República, mas Deus está colocando um atrás do outro. E você é o próximo da fila. Esperamos também que o STF coloque Renan, Juca, enfim, todos que assolaram a nossa pátria vão ter que pagar. Uma boa estadia, vai preparando o colchãozinho aí, porque a tua hora vai chegar, Playboy. Olha lá, o Moluscão tá lá, a turminha vermelha batendo panela. Você não vai escutar um batido de panela, porque nós temos que trabalhar. Nós de direita trabalhamos para pagar impostos que vocês roubaram. Mas agora a justiça roubará também a vossa dignidade, porque um homem preso não vale nada. Só vale a liberdade que Deus nos deu. E com nossa honestidade, nós a conservamos em nome da pátria amada, chamada Brasil. Papuda te espera, Playboy. Perdeu, hein? De Cuiabá para o Brasil, Nelson Barbudo.